O MG Record já está no ar e você vai ver na edição de hoje Operação no Vale do Aço. Em Patinga, Ministério Público e Polícia Civil investigam um esquema de fraude em que alguns policiais civis, despachantes e outros servidores são suspeitos. Mais de 500 pedras de crack e 180 pinos de pasta base de cocaína apreendidos em uma casa. Na cidade de Frei Inocêncio, uma mulher foi presa. Os incêndios florestais na região nordeste mineira. Militares combatem focos na região do Vale do Mucuri. E em Santa Maria do Suaçuí, polícia procura criminosos que mataram a tiros homem de 44 anos. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e também no facebook.com/TVLeste. MG Record.